Outras histórias. A gente prometeu para vocês que ia voltar ao idioma daquela terra fantástica, linda, com uma culinária maravilhosa, Belo Horizonte, Minas Gerais. Você sabe que lá os caras têm um idioma próprio. Hoje a gente tem uma palavrinha linda para você, que é a grande pergunta. Don Cosser. Isso é uma pergunta muito importante. E lá, certamente, se perguntado a você, Don Cosser? Eu não sei, eu só sei que eu caí da espaçonave. Você vai responder o seguinte, você quer saber Don Cosser? Não! Porque Don Cosser leva um Don Cosser, que na verdade é um de onde que você é? E você diz, você quer saber de onde eu sou? É muito bonito, é muito bom. Tem uma que todo mundo no Brasil conhece, que é trem. Uau! Essa palavra, ela tem mil equivalências. Por exemplo, um homem, uma mulher e seus filhos estão na estação, esperando a locomotiva. E aí o homem fala assim pra mulher, mulher, esse menino tá com um trem saindo do nariz, limpa. E a mulher vai e tira a sujeirinha do nariz da criança. Mulher, o trem tá fora da mala, guarda. Aí a mulher vai e coloca lá o objeto dentro da mala e fecha. Quando a locomotiva entra na plataforma em toda a sua pujança de fumaça, ele diz assim, mulher, junta os trem, que o troço tá vindo aí fumegando. Então, trem tem uma abrangência incrível. Todo mundo diz que o mineiro tem o maior olho do mundo. Por quê? Porque ele diz assim, o mineiro de Belo Horizonte, eu tô com um trem dentro do oi. Pô, pra caber um trem tem que ser um olho grande. Ou então, o mineiro mentiroso. O Belo Horizontino mentiroso que diz assim, peraí que eu vou ali comer um trem. Isso é muito difícil. Mas se você tiver a par do que acontece, fique tranquilo. Ele não vai se alimentar de uma locomotiva. Ele vai comer um sanduíche, uma linguiça, enfim. Então, quando estiverem indo para Belo Horizonte, lembrem-se, procure levar o seu dicionário para entender imediatamente o idioma. A gente se vê de chapéu. Até a próxima.